Electrum. Professor Stein? Que honra, senhor. Conheça a matriz nuclear. Não vejo a hora de estudar seus poderes. Começou. Venceu. Fantasma fásico assíncrono? Eu me separei do espaço e do tempo. É por isso que eu não trabalho com Reed Hunter. Começou. Venceu. Pararem o cenário de filmagem. Verá que essa luta é real, Ryan Choi.
Não é nada bom quando ninjas sabem seu nome. Começou. Venceu. Pararem o cenário de filmagem. Eu sou Raiden, Deus do Trovão. Se importa de provar isso pra mim agora? Começou. Venceu. Quantos planetas você recolheu? As maravilhas de 1 bilhão de mundos. E quintilhões de micromundos dentro. Começou. Oh!
relativamente grandes no final das contas. Eu sei seus pensamentos. A armadura de Brainiac o tornava imune a qualquer dano, mas só aos danos externos. Ele sobreviverá a esta pequena cirurgia no cérebro, mas não será mais capaz de controlar a sua nave caveira. Agora que a crise acabou, posso voltar a procurar meu antigo mentor, o professor Ray Palmer. Ano passado, Palmer mergulhou de cabeça no microverso, uma dimensão subatômica que ele descobriu. Para o caso de se perder, ele deixou para trás um rastro de seu caminho e escolheu um pupilo pesquisador meio asmático, este quem vos fala, para rastreá-lo. Mas os rastros desapareceram. Por isso é que decidi usar a tecnologia de Brainiac para aperfeiçoar o meu biosync. É a minha vez de virar subatômico. Não sou bem o herói mais forte ou mais corajoso que existe, mas o professor Palmer, ele é um gênio do nível de Einstein. Ele confiou em mim para continuar o seu legado incrível. E o Electro não vai desapontá-lo.